Venho falar acerca do serviço de pesquisa, portanto, um bocadinho mais em detalhe acerca do serviço de pesquisa que é fornecido pelo arquivo.pt. Portanto, este constitui o primeiro módulo de formação gratuita que nós temos disponível. Eu de manhã disse que nós tínhamos três módulos de formação. O primeiro módulo é um módulo introdutório, que é o que eu vou apresentar agora, que é acerca do arquivo.pt e para que é que serve e como é que se pesquisa. O segundo módulo é acerca de como preservar informação, desculpem, como publicar informação de modo a que possa ser preservada para o futuro, que vai ser apresentado pelo meu colega Daniel Bicho. E o terceiro é acerca do acesso automático ao arquivo.pt através das interfaces de programação, que vai ser apresentado pelo meu colega Fernando Melo. Ora bem, nós hoje temos falado muito acerca do arquivo.pt, diversos casos, mas eu gosto de sempre começar pelo princípio, ou seja, fazendo uma analogia com o mundo pré-digital. A Gazeta de Lisboa foi o primeiro jornal impresso português, foi iniciado em 1715. E a Gazeta de Lisboa foi suspensa em 1762 por ordem do Marquês de Pombal. 300 anos depois, as suas publicações continuam acessíveis. O Diário Digital foi o primeiro jornal português, exclusivamente online, e foi iniciado em 1929. Ok. Só que, passados apenas 17 anos, nós já não conseguimos aceder às suas publicações. O facto é que a web tem vindo a substituir a imprensa nas suas diversas vertentes. Antigamente, ou na era pré-digital, as pessoas escreviam diários. E estes diários eram muitas vezes os únicos relatos pessoais que perduraram através dos tempos para nós termos uma ideia de como é que se vivia no passado. Hoje em dia, as pessoas, em vez de escreverem diários, escrevem blogs. Fotografias. Nós tirávamos fotografias, imprimíamos fotografias, colocávamos fotografias no nosso, nos nossos álbuns. Hoje em dia, tiramos fotografias com as nossas câmaras, com os nossos telemóveis e muitas vezes vão diretamente para a internet. Já nem sequer vão ao nosso disco rígido do nosso computador. A informação nasce digital e vai logo para a internet. Os livros. Muita gente hoje em dia publica livros exclusivamente online. É muito mais barato, é muito mais fácil de distribuir. E as notícias? Como o Diogo Cunha mostrou aqui, as notícias são o reflexo dos nossos dias, são muito importantes e são cada vez mais online, mas não há uma consciência de que é importante preservá-las. Portanto, toda esta valiosa informação desaparece rapidamente. E quão rapidamente? Este é o número que eu gostava que vocês levassem para casa e não se esquecessem. 80% da informação que está disponível hoje vai desaparecer no prazo de um ano. 80% das páginas que vocês viram hoje, daqui por um ano, já não existem. Este número foi comprovado por diversos estudos científicos. E eu desafio-os a encontrar outros estudos que contrariem este número. Provavelmente vão encontrar. É que em vez de 80% desaparecerem, são 90% que desaparecem. Portanto, a informação aparece e desaparece muito rapidamente. Portanto, são também necessários arquivos para a web. E é neste contexto que aparece o arquivo.pt. Já agora, eu normalmente, quando nós fazemos estas apresentações, é no contexto de formação. Portanto, agora sintam-se mais à vontade para me interromperem, caso queiram colocar alguma questão. Também estamos aqui menos, vamos tornar isto assim um bocadinho mais informal. Portanto, coloquem qualquer questão que tenham, porque já muito foi dito acerca do arquivo.pt, portanto, agora podemos também ir mais numa direção ou noutra, consoante os vossos interesses. Portanto, o arquivo.pt é um serviço gratuito de preservação fornecido a autores da web. E é muito importante destacar que só preserva informação de acesso público. Portanto, toda a informação que está atrás de internets, ou atrás de um login, ou numa rede social que é preciso login para aceder àquela informação, nós não preservamos. Nós só preservamos informação de acesso público. E respeitamos as restrições impostas pelos autores. O Daniel Bicho vai falar um pouco mais acerca disto, mas existe um protocolo, que é o Robust Exclusion Protocol, em que os autores podem dizer: eu não quero que vocês venham cá recolher a informação. E mesmo que nós tenhamos alguma informação preservada e que o autor decida que esta informação não merece ser preservada, por alguma razão, basta enviar-nos um e-mail que nós removemos a informação do arquivo.pt. Portanto, nós temos mais de 4 mil milhões de ficheiros preservados desde 1926. E melhor do que dizer o número é apresentar alguns exemplos. Nós temos uma grande cobertura, ou melhor, o principal foco do nosso trabalho é a cobertura de informação relacionada com eventos nacionais. Como, por exemplo, as eleições. Este aqui é uma imagem da primeira cobertura online que foi feita de uma eleição. Neste caso, foi
foi dos presidenciais de 1996. É engraçado ver que os logotipos das empresas mudaram, outras empresas já desapareceram. Portanto, só olhar para esta página, sempre podemos clicar, e mesmo sem ela ter muito conteúdo, já é bastante interessante. Mas nós, além de preservarmos conteúdos de interesse nacional e natureza nacional, preservamos conteúdos que são relevantes do ponto de vista internacional. Por exemplo, esta fotografia é uma fotografia acerca da Revolução Egípcia, da Primavera Árabe. Portanto, não sei se vocês têm noção, mas a Revolução Egípcia foi a primeira revolução baseada na web. Portanto, a revolução foi organizada através de recursos online. Quando estava a decorrer, estava a ser documentada através de recursos online, e o pós-revolução também foi publicado e foi documentado através de recursos online. Agora a pergunta é, como é que nós conseguimos guardar e preservar os artefatos originais que documentam esta revolução online, se não preservarmos os conteúdos online? Isto foi tão importante, que a medida contra a revolução que o presidente Mubarak tomou foi cortar o acesso à internet. Isto é inédito. Portanto, a revolução estava nas ruas, havia violência, como é normal nas revoluções, tirando a nossa, felizmente. E foi cortar a internet. E a contramedida foi o movimento Anonymous, ajudou os revolucionários egípcios a utilizarem métodos de comunicação, como os módems analógicos, e a reativar este tipo de mecanismos e de tecnologia do passado para conseguirem continuar a publicar e a comunicar com o mundo exterior. Isto é algo completamente inédito que tem que ser documentado através da preservação de recursos online. Alguns dos conteúdos que nós temos são únicos no mundo, como, por exemplo, a primeira página da Biblioteca do Congresso. Nós temos a página mais antiga da Biblioteca do Congresso dos Estados Unidos. E não é que eles tenham tido algum tipo de desleixo ou que andem a dormir, por assim dizer. Eles realmente tinham preservado a informação, ou preservam a informação online, publicam, mas em 1926 ainda não havia assim a consciência de que isto era importante também preservar. E como é que nós conseguimos obter esta informação? É uma história bastante curiosa que eu gosto de partilhar. Antes de haver internet em todo lado, nos telemóveis, nos computadores, em todo lado, era preciso fazer um investimento bastante grande para ter acesso à internet. Era preciso contratar uma linha, era preciso comprar um módem, que era caro, era preciso ter um computador. Portanto, e não sabia, no fim de contas, muito bem o que é que se ia tirar daquilo da internet. Então, foram publicados vários livros, como, por exemplo, o novo roteiro da internet, de José Magalhães, que foi publicado nos anos 90, em que o autor teve um rasgo de gênio, do meu ponto de vista, que foi... Copiou uma série de páginas da internet num CD-ROM e anexou o CD-ROM ao livro. Então as pessoas compravam o livro, ficavam a conhecer que havia esta tecnologia nova, a internet, e tinha a web, e tinha o e-mail, e tinha o chat, mas depois punham o CD-ROM no computador e começavam a ver, mas estes conteúdos que eu consigo ter, que eu consigo ter acesso, que eu consigo ver, isto se calhar vale a pena então o investimento. É engraçado que hoje em dia temos internet em todo lado, mas é muito difícil conseguir ter acesso a um leitor de CD-ROMs. As voltas que o mundo dá. E então, nós conseguimos obter este CD-ROM, tirámos os conteúdos que estavam no CD-ROM e integrámos no arquivo.pt. Pronto, é curioso também refletirmos que foi muito difícil obter este CD-ROM. Ele acabou por ser obtido, não a partir de uma biblioteca, mas a partir de uma cópia do livro que uma pessoa tinha em casa. Porque as bibliotecas, nesta altura, também não estavam suficientemente sensibilizadas para a preservação dos recursos online, neste caso, CD-ROMs. Ora bem, como é que qualquer pessoa pode pesquisar informação arquivada? Portanto, este é o método que é normalmente utilizado, suportado pela maior parte dos arquivos da web, que é a pesquisa por endereço, em que conseguimos ver o histórico de uma determinada página. Aqui o exemplo que eu vou mostrar é da RTP. Podemos ver como é que era o site da RTP em 2006 e as notícias do dia. Em 1999 ou em 1998. Portanto, as páginas são reproduzidas, como eu disse de manhã, não é? Portanto, nós não somos um motor de busca, nós temos a responsabilidade
e temos o esforço de tentar reproduzir as páginas da forma mais fiel possível ao que era originalmente. Então, quando apresentamos uma página dentro desta nossa interface, o utilizador pode navegar também através das versões, caso esteja à procura de uma determinada, de um determinado aspecto da página ou de uma determinada informação ao longo do tempo. E aqui na nossa interface nós temos uma função, que é a função de guardar a página completa. Ou seja, se nós tivermos um computador e fizermos um print screen, o que temos é isto, o guardamos é isto. Mas se quisermos guardar a página completa, podemos clicar aqui nesta imagenzinha, que é uma câmera, neste ícone, e guardar a página toda. Isto para fins de documentação é bastante interessante. Vamos imaginar que vocês estão a pesquisar, querem guardar aquela página para incluir na vossa tese, ou no vosso documento, ou num documento da vossa autoria, como por exemplo um artigo. Vocês podem guardar a página toda e depois mais tarde até escolher qual é o pormenor que querem incluir no vosso documento. Isto é uma função que se consegue com a instalação de software adicional nos browsers, mas nós, por termos identificado que era algo que os utilizadores achavam muito interessante, acabámos por incluí-la na nossa interface para que as pessoas conseguissem utilizá-la de forma mais rápida e simples. E o nosso arquivo tem um aspecto muito interessante, que é, permite pesquisar noutros arquivos. Ou seja, nós somos focados na web portuguesa, mas vamos supor que alguém está a navegar no arquivo.pt, de página em página, e às tantas clica num link que já não é da web portuguesa ou que nós não arquivámos. Neste caso, o exemplo que eu tenho é de uma página da Universidade do Texas. Então, nós damos este botão, que é uma alternativa, em vez de dizer, olha, não temos paciência, dizemos, tentem pesquisar noutros arquivos. Isto tem a ver com a interoperabilidade e com a acessibilidade que é importante manter entre arquivos e que o Julien também falou durante o período da manhã. Portanto, neste caso, o utilizador pode carregar neste botão e... Oi? Estou muito perto do microfone. E, mesmo assim, encontrar a página que precisava, que neste caso está guardada pelo Internet Archive. Portanto, o utilizador cumpre a sua missão, obtém a informação que necessita. Só que há um problema que é, com a pesquisa do URL, que é o utilizador precisa de saber o URL completo da página do passado que tinha a informação que ele necessita. Isto é extremamente complexo, não é? Porque se nós considerarmos algum evento que esteja na ordem do dia ou que tenha acontecido há pouco tempo, como por exemplo os incêndios florestais. Houveram dezenas, se calhar centenas de artigos publicados. Mas se eu vos perguntar qual é o endereço completo de uma página que tenha informação acerca dos incêndios florestais, nenhum de nós consegue dizer isto de cabeça. Agora imaginem, nós sabemos o endereço completo de uma página que foi publicada há 10 ou há 20 anos atrás. É extremamente limitador. Foi por isso que nós no arquivo.pt, e este é o principal fator inovador do nosso arquivo em relação a outros, nós abraçámos o desafio de suportar a pesquisa de textos sobre páginas do passado. Isto pode parecer algo de óbvio e trivial, claro que se é pesquisável tem que ter pesquisa por texto, mas nós somos o único arquivo do mundo que suporta este tipo de pesquisa. E temos também a pesquisa avançada. Agora vou detalhar aqui um bocadinho mais o que é que a pesquisa avançada permite fazer. Portanto, permite pesquisar por palavras, permite pesquisar por expressão, portanto, como se fosse uma frase completa. Neste caso, tenho aqui o exemplo Vasco Matos Trigo, que é o nome de um jornalista. Podemos excluir algumas palavras. Podemos delimitar o intervalo temporal sobre o qual queremos que a nossa pesquisa incida. Podemos decidir que queremos pesquisar só dentro de determinados formatos. Vamos imaginar que estamos à procura de um relatório técnico, que sabemos que está em PDF. Portanto, podemos dizer que nós queremos pesquisar só documentos do tipo PDF. E podemos também restringir a nossa pesquisa só a um determinado site. Pronto, aqui neste exemplo, eu estava à procura de um programa, que é o 2001. Portanto, 2001 é um número, não é propriamente descritivo de um programa. E não consegui encontrar no arquivo.pt. Quando escrevi 2001, apareceu-me tudo menos o programa que eu estava à procura. E era um programa que era acerca do futuro. Portanto, é um programa anterior a 2001, que falava acerca daquele ano longínquo de 2001. E era da autoria do Vasco Matos Trigo. Então, usei esta interface para tentar encontrá-lo, porque não consegui encontrar este programa, a página deste programa, através da pesquisa normal. E então, consegui então encontrar aqui uma página do passado, como se pode ver pelo bigode, acerca do futuro, que entretanto já é o passado. Portanto, aqui conseguimos ver se na realidade as previsões do futuro se cumpriram ou não de uma maneira muito simples e rápida. Caso duro. Ou seja, para que é que serve isto?
Este é o caso mais comum com o qual as pessoas se aproximam de nós, que as pessoas partilham connosco, que é a documentação de um projeto concluído. Ou seja, um projeto, por definição, tem um intervalo de tempo, duração, ou um financiamento, e quando o projeto acaba, muitas vezes, ou a maior parte das vezes, o site acaba por ser desativado. E então, passado algum tempo, nós chegamos à conclusão que aquele site, afinal, tinha informação extremamente útil e que, entretanto, desapareceu. E então, muitas vezes, as pessoas vêm contentes, não é? Felizes de ter recuperado esta informação. Muitas vezes não conseguem recuperar, porque nós não conseguimos preservar a informação, e é por causa disso que é importante que, à data de hoje, todas as pessoas que tenham um site tenham cuidados para que a informação possa ser preservada por nós. Portfólio, isto é muito importante. Eu tirei esta frase de um processo de recrutamento que nós fizemos para um web designer. Ouvi isto muitas vezes. O meu melhor trabalho foi um site que já não existe. Não fiquei admirado porque 60% dos sites desaparecem apenas após 2 anos. Contudo, é preocupante que uma pessoa com mais de 10 anos de carreira não tenha um único trabalho que consiga mostrar. Não tenha um único trabalho, porque o trabalho dele é fazer web designs, os designs, ou o site desapareceu, ou fizeram um web design novo. Portanto, a pessoa não tinha trabalho para mostrar. Porque mesmo a pessoa, quando criou os seus web designs, não teve a preocupação de guardá-los para si próprio. Era trabalho, é o dia-a-dia. E, portanto, isto acaba por ser preocupante, principalmente quando vivemos num mundo cada vez mais digital, em cada vez mais o resultado do nosso trabalho é publicado exclusivamente online. E na área de investigação, cada vez mais, as publicações tradicionais científicas citam recursos externos que estão online. Sejam conjuntos de dados, seja software, seja referências bibliográficas. E todos estes recursos externos também desaparecem. E todos estes artigos da área de biologia, da área da agricultura, da área de ciência de informação, da área de informática, são artigos científicos em que os autores foram procurar, foram analisar este fenómeno e concluíram que faltava muita informação e muita informação importante complementar aos artigos científicos. Ou seja, se nós temos um artigo científico que cita fontes externas que já não estão disponíveis, então como é que nós reproduzimos a experiência científica que foi feita? Se calhar não conseguimos reproduzir. Se não conseguimos reproduzir, já não é conhecimento científico. Isto é preocupante. Ora bem, então o que fazer para que um site seja preservado? Eu vou passar isto rapidamente, quem vai falar acerca disto é o Daniel Bicho. Mas o que eu queria que vocês levassem para casa, em primeiro lugar, a informação é património. Ok? Isto toda a gente aceita. Informação é património, informação é poder. Excelente. Os sites são património. A informação publicada nos sites é valiosa. E prezar a informação não é coisa de informático. Estas três ideias têm que passar a fazer parte do senso comum. Os sites são património porque têm informação. Muitas vezes única e exclusiva. A informação publicada nos sites é valiosa e não deixe isso para os informáticos. Porque sabe o que é que vai acontecer se os deixarem? Nada. Vão perder a informação. Porque não é a função deles preservar a informação. Portanto, recomendações, o Daniel vai falar. Sugira, nós já dissemos isto várias vezes, eu vou dizer mais uma vez. Sugiram os vossos sites antes que seja tarde demais. E atenção, sugira os vossos sites quando eles são criados. Não é quando eles estão quase a morrer. Que nós recebemos muitos e-mails de pessoas a dizerem: olha, vamos desligar um site para a semana, podem guardá-lo? Não. Podemos tentar, mas a probabilidade de sucesso é muito baixa. Podemos tentar. Portanto, guardem o site quando é criado. Não é quando já está moribundo. Até porque muitas vezes, já não há, quando, no caso dos projetos, já não há ninguém para dizer: olha, o site vai morrer, arquivem isto. Guardem logo quando arrancam, sugiram logo quando o projeto arranca. Para não acontecer isto, este é o site oficial da campanha do Pedro Passos Coelho, do PSD, em 2011. É um site importante do ponto de vista histórico. E este é o mesmo site em 2015. E verifiquei há relativamente pouco tempo, ainda era assim. Portanto, o site, reparem, é psd2011.com. Reparem que o site oficial da campanha eleitoral para as eleições legislativas de um partido português para a Assembleia da República de Portugal estava em .com. E hoje em dia é um site em chinês. Portanto, o conteúdo do outro site perdeu-se
E agora, este site, como vocês podem ler aqui, é um site sobre peças de automóveis. Informações. Portanto, três módulos, já falei. Nós damos esta formação onde quer. Podemos dar todos os módulos ou cada um dos módulos, com mais ou menos detalhe, gratuitamente, desde que haja um número mínimo de inscritos. Atenção, gratuitamente dentro da esfera da administração pública, ok? Para instituições privadas, pode-se analisar a situação. Mas nós damos isto gratuitamente. Isto é um esforço enorme que nós fazemos, porque o nosso trabalho e os poucos recursos que nós temos, como devem imaginar, são principalmente dedicados a que o arquivo.pt se mantenha sempre a funcionar. Portanto, mas nós sabemos que a formação e a disseminação é tão importante que nós tiramos parte dos nossos recursos técnicos para ministrar estas formações. Portanto, eu acho que é algo que deve ser aproveitado. Partilhem as nossas informações. Arquivo.pt/news, portanto, nós temos redes sociais, temos canal de YouTube, temos uma série de canais de disseminação, temos uma mailing list, portanto, disseminem as nossas informações. Para acabar, a informação digital é património, o arquivo.pt é um serviço de preservação gratuito e quando não encontram alguma coisa no Google, alguma informação no Google, experimentem ir ao arquivo.pt. Pensem assim, para o presente usam o Google, para o passado usam o arquivo.pt. Obrigado.